Boa tarde, senhoras e senhores. Estamos aqui, comandante Jefinho, com mais um voo marcado para vocês. Agora já vamos sair aqui do Paraná, com destino São Paulo, retornando para São Paulo. O nosso 737-800 indo para fazer nossas entregas, galera. Olha aí, nossa aeronave já tá aí, já na... pronta pra ser decolar. Você já curtiu a live? Olha, galera, olha que lindo aí, galera. Estamos prontos pra decolar já. A população já tá a bordo aí da nossa aeronave. Já vamos decolar aqui de Curitiba indo pra São Paulo, hein, galera. Sejam todos bem-vindos aí à live do Jefinho. Estamos aqui para dentro da cabine do avião. William Saldanha curtiu a live. Ô, William Saldanha, tudo bem, meu irmão? Muito boa tarde para vocês, senhoras e senhores. Estamos aqui já com a nossa aeronave, tudo pronto aqui para a gente estar decolando aqui de Curitiba. Sejam todos bem-vindos aí, vamos partir aí com a nossa aeronave, o nosso grandão aqui, o 737. O tempo tá meio feio aqui, tá fechado o tempo aqui em Curitiba. Mas vamos que vamos, galera. Vamos fazer nosso procedimento, ligar nossas bombas de combustível para nós startar nossos motores. Vamos estar ligando aqui nossa iluminação. Ligar nossa iluminação, colocar o nosso nível de voo. Já vou colocar o nosso nível de voo. Bora, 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 galera. Deixa eu ver o nível de voo. A gente vai no 33 mil pés. Vamos colocar aqui 33 mil pés. Boa tarde, Cleiton. Tudo bem, meu irmão? 33 mil pés. A gente já fez o procedimento, que aqui é procedimento de... tá startando avião, tal, a gente já pulou algum estágio aí. Vamos que vamos, galera, aí, ó. Estamos aqui com a nossa aeronave, já no solo aqui de Curitiba. Vambora, galera. 33 mil pés. Legal. Aqui em X. Vou aqui startar nossos motores do avião. É o nosso tamper. Nada, vamos ligar nossa. E startar o nosso motores. Vem aqui, ó. Toque essa. E... belezinha. Vou esperar subir aqui, ó. Hora que estabilizar 24, que a gente já libera nível. Murilo Henrique curtiu a live. E aí, Murilão, tudo bem, querido? A gente já libera o combustível aqui, estabilizar 24 aqui, tá? O reloginho aqui, ó. E a gente vai 4 aqui, ó. Liberou combustível. Subir, galera. 33 mil pés indo pra São Paulo, galera. Matheus Almeida curtiu a live. Pô, Matheus. Olha que bonito, galera. Já vamos decolar aqui de Curitiba indo pra São Paulo. Vamos cortar pro cabine aqui de novo. Nosso motor. Todo um ligado. Vamos ligar o nosso motor, colocar essa chave aqui em QRD. Victor Matheus curtiu a live. E eu pulei uma grande parte, hein, ô Cleitão. Eu pulei uma grande parte antes de decolar. Cleiton Demetrio Mendes. Ô, Cleitão. E eu já pulei a parte de configuração da FMC, que geralmente eu faço, que demora mais. Eu já pulei. Pra ficar. A gente já decolar já. Liberar aqui o próximo combustível. Liberou. Já começou a virar turbina, ó, que legal. Galera, é importante o like, a galera chegando aí do like, galera. Olha que legal. Olha que bonito, galera. Você curtiu a live. Ezequiel Tenorio curtiu a live.
Já vamos decolar o grandão, hein, galera. Ativa a Vilhena, curtiu a live. Cortar aqui para dentro da cabine, vamos fazer nosso procedimento. Ícaro Cruz curtiu a live. Ô, Ícaro, vambora, galera. Feito aí, os motores estão ligados. Ok, 100%. Aqui a gente já pode estar passando. Como a gente já está sendo alimentado aí pelos motores, já estão em pleno funcionamento. A gente pode estar transferindo energia para os motores. Ligar o nosso APU. Vem aqui, desliga o APU. Liga a nossa linha de táxi. Certo. Vem aqui. Tá colocando o modo automático. É o APU. Mariana da Silva curtiu a live. E aí, Mariana, tudo bem, querida? Vem aqui pra fivelar o cinto. Legal, fivelar os cintos. Colocar nosso motor em conte pra a gente decolar. O checklist. Certo. Light. Colocar 33 mil pés aqui, ó. Rodrigo, curtiu a live. Ô, Rodrigão, aqui, galera, é pressurização do avião, tá? Colocar 33 aqui, pra pressurizar 30. Legal. Certo. Bacaninha. Mensagem. Valderica Lefi curtiu a live. Cara. Paulo Vieira Moreira curtiu a live. E aí, Paulo? Estão vendo aqui que tem uma informação acesa aqui ainda, galera? Essa luz não pode ficar acesa, tá? Valdir Alves curtiu a live. Boa, Val. Estão vendo aqui que essa informação aqui no... Aqui, ó, tem alguma coisa que não tá configurada certa. A gente já vai fazer isso aí, ó. Dá o flap 5. Dá o flap 5. A gente desce aqui no dedo, ó. S. E, ah, tá. Aqui, ó, pra verificar take off speed. Francialdo curtiu a live. Ô, Francialdo, 145 pra decolar, tudo bem, vamos colocar 145. Outro. Tem algo que não tá certo aqui, galera. Roberto Barreira curtiu a live. Ô, Roberto, tudo bem, querido? Herbert Garbaza curtiu a live. Ô, Herbert, estão vendo aqui, galera, que tem esse aviso aqui, ó. E parte de portas aberta, pô. Ah, tinha uma porta aberta, galera, ó. Tá vendo aí? Só apagou. A gente tinha uma porta aberta aí no aeronave. Então tá, vamos iniciar nosso táxi. Para nosso táxi até o ponto de espera da 15. Tem que fazer tudo checklist, galera, antes de decolar, senão dá ruim. Lá. Felipe Bilha curtiu a live. Olha, galera. Pessoal, o senhor já curtiu a live.
Fala, galera! Bora. Decolar aqui de Curitiba indo para São Paulo, hein, galera? Qualquer erro acusa a aeronave e avisa, sim, ô Herbert? Qualquer erro. Aqui, esse painelzinho, que se tiver algum erro aqui, você tem que clicar aqui, ó, e ela tem que permanecer apagada. Você viu ali que tava acusando ali, tinha algo errado ali, eu tentei achar. E corrigimos o erro aí pra gente decolar para não dar problema. Márcio Leite curtiu a live. Obrigado, Márcio. Galera, até chegando aí na live, aí deixa o like, rapaz. O avião da TAM aí na frente, ó. Leandro Lopes curtiu a live. E aí, Iago, tudo bem, mano? E aí, Leandro, tudo bem? E aí, Márcio Leite? Iago Bueno curtiu a live. Ô, Iago, vocês estão vendo esse avião aí, galera, que tá na minha frente aqui, o TAM? TAM 3064, se vocês digitar no Google aí, TAM 3064, esse voo é um voo real, ó. Que aparece aqui no aeroporto. Cadê, táxi, ó? Nazaré Braga curtiu a live. Valdemir Alves curtiu a live. Pô, Val. Quis perguntar se não decola se tiver erro. Não, ele pode até decolar, mas pode derrubar o avião. Boa tarde, Thiago. Você pode até decolar, mas você pode derrubar o avião porque ele tá com algum erro no painel, entendeu? O avião consegue fazer esse giro mesmo sem o auxílio dos carrinhos? Ah, aquilo ali é bug, mano. É um avião real aquilo lá. Mas ele consegue fazer giro lateralmente assim, pra frente sim. O auxílio do carrinho é só fazer um pushback, que é puxar pra trás o avião. Como eu já tô no táxi aqui, ó, tranquilo. Tá querendo chover aqui em Curitiba, tá chovendo. Deixa eu ligar aqui o nosso limpador aqui, galera, tá chovendo aqui. Patrick Henrique Oliveira curtiu a live. E aí, Patrick, tudo bem, meu irmão? E aí, Barba? Tudo bem, meu irmão? Barbaru e Wunderlin Gameplay curtiu a live. Ô, Barba Ruiva. Jefinho, os aviões têm tecnologia para não ser atingido por raio, sim? Até esses dias aí, um comandante Haroldo, curtiu ele é a live. comandante da vida real, o Francieldo. Ele mandou um vídeo
E no para-brisa do avião, tinha tipo uns rainhos saindo assim. Eu falei assim, eu já vi isso aí, são raios pegando no avião. Entendeu? Isso aí são raios que tá pegando no para-brisa. Eles são equipados para não ser atingidos por raios. Esse procedimento aqui, galera, é o mesmo procedimento que é feito na vida real, tá? Pra decolar o avião. Salve, Jefinho. Passa aqui pelo Rio Grande do Sul. Dali, eu vou ver, ô Italo. Vou ver se eu desço aí pro sul aí. Eu tô indo... Ah, eu tô indo pra São Paulo. Tô voltando pra São Paulo. Eu tô em Curitiba, tô indo pra São Paulo. Vamos ver se der tempo eu desço pro sul. Jonathan Suilinho curtiu a live. E aí, Jonathan, tudo bem, querido? Boa tarde. Obrigado, galera, chegando aí, deixando o like, galera. Vambora. Olha, são 2 horas e 53 minutos. Italo Cardona curtiu a live. Ô, Italo. A aeronave aí pro lado de fora. Vitor Souza curtiu a live. Ô, Vitor, tudo bem, querido? Tá fechado, pô. Tava jogando o COD agora, mano. Irei em segundo, faltou. Nossa, quase, hein, Clay? Quase fez a boa, mano. Já tá taxiando aqui pra decolar, galera. Agora já sei porque onde demora pra entregar as minhas entregas. É culpa do Jeff. E Eduardo, tudo bem? Comandante, Leandro, você me respeita. Aqui pra decolar aqui Curitiba, hein, meu velho. Esse avião é um avião Boeing 737-800. Companhia da Gol, trabalhando pro Mercado Livre. Jenny Pires curtiu a live. Ô, Jenny, tudo bem, querido? Vamos acertar aqui o nosso... Ligar o nosso o transponder, que a gente já tá em pista. Aqui, ó. O nosso transponder. E a gente pode estar desligando esse painelzinho. Legal, deixa eu só acertar o QNH aqui. Que bom.
Faro também. Vai decolar, galera. Só acertar o baro aqui, ó. Baro aqui, galera. Baro pra decolagem. Ao traçar a rota, atingir a altura certa, ele faz tudo sozinho. Sim, o Ebert, ele desce, sobe. Ó, aí você vai ver, eu vou fazer o procedimento na mão, depois ele vai fazer... Eu vou pousar aqui e arremeteu. O avião aqui. Vou acertar o bar aqui. Ah. O bar subindo aqui. O QNH aqui Curitiba. Eu, aqui, galera, é tudo. Guilherme Silva curtiu a live. Ó, Guilherme, eu tô vendo isso aqui tudo pelo site, galera. Eu tô vendo o site pra ver a temperatura, clima, vento, tudo real, tá, galera? Porque se baseia no V real, ó. Tô num site aqui, ó. Terra Bravo, Charlie Tango, pra mim ver o vento que tá aqui no exato momento aqui em Curitiba. Vou colocar, o QNH tá dando 10,26. E no QNH aqui, ó. Kennedy e Leon curtiu a live. 10,26, ó. 10,26. Certo. Vamos ligar nossa iluminação para decolar. Já estamos na pista. Os de táxi aqui já pode estar desligado. Ok, 100%. Vou fazer o checklist aqui. Ligado. Ok. 5. Eduardo Portilho curtiu a live. Oi, Eduardo. É, curso da pista, deixa eu só ver o curso da pista aqui. Jonathan Gabriel curtiu a live. Ah, meia. E o curso da pista. Apertar o curso. Aqui, ó. Meia, o curso da pista aqui. Lá. Vou colocar também um 5 de meia aqui o curso da pista. Só o comandante ali batendo o avião lá. Meia, legal. Bacana. Jonathan Gabriel compartilhou. Ó, Jonathan, tudo pronto, galera? Vamos iniciar a decolagem então? Vamos lá então, torre é o Papa Sierra Golf Fox Alpha. Vai iniciar a rolagem aqui no solo Curitiba, aqui no São Paulo. Certo, olha em cima. Ligado, bomba ligada. Ligado, apoio desligado. Flight ligada. Olha, galera. Estabilizar o motor de 50%. Motor estabilizado. 100%. Já vai, hein, galera. Sem nós. V1, rotate. Roda do solo. Positive rate of climb. Roda do solo.
Curitiba approach GWOL 2774 is type 1 mile southeast of Curitiba 3,200 feet. Request clearance to transition Charlie airspace. GWOL 2774 Curitiba approach. Squawk 1762. Squawk 1762 GWOL 2774. Airspace GOL 2774. Copy one. Get up. PG tá com automático. Nosso bar stand-by. Qual time stand-by? Anderson Gama curtiu a live. Anderson, olha que bonito, galera. Olha que top. Tô falando aqui de Curitiba, galera. Lindo demais, hein? Bora galera, deixa o like aí, compartilha a live. Vambora meus amigos. Tô voando aí o Paraná, deixa eu abrir o mapa aqui. Andando. São José dos Pinhais. Estou em vida. Graphics, por galera, muito legal, né? Tá fazendo a curva, vai pra ingressar. Tá fechado dentro do Paraná, muitas nuvens. Quem que é do Paraná aí, galera? Quem tem alguém do Paraná aí? Galera, esse é de Curitiba. Galera, esse de Salama Lei, como é que é? Cheio de nuvens aí no Curitiba, hein? É isso. Nossa, olha aí. Olha o tempo que a gente tá entrando. Brabo, hein, galera?
Terezinha Domiciano curtiu a live. Ou Terezinha. Tendências? Nenhum, hein? Gabriel Strauss curtiu a live. E Gabriel? Sérgio Henrique curtiu a live. E aí, Serginho, tudo bem, querido? Olha, meus amigos. Isidoro Wojciechowicz curtiu a live. Oi, Isidoro. Bora, indo pra São Paulo. O tempo tá fechado aqui, meu. Olha aí. Vamos ver. Bora. Boa. Bora pra São Paulo, galera. Cantão aqui passando. Ah. Liga o anti-ar esse aqui, galera. Tá. E o tempo. Tá bom. PLS lá. Tá fazendo sua encomenda aí, Cosmi. Tá esperando aí, mano. Chegando. Pegamos muita chuva aqui. O tempo feio aqui no Paraná, galera. Aí, ó. Tempo feio. Gabriel, tudo bem, querido?
comandante Rafinha, ele tá com F plena. Tá muito feio o tempo, hein? O tempo tá carregado, galera. Rodrigo Corrêa curtiu a live. Ô, Rodrigo. Deixa eu ver a carta aqui. Paulo. O senhor comandante Segúrios, assento, Jefinho, apelão no piloto automático. Vambora, estamos chegando, Albertinho. E a lá é 20. Rodrigo Correia compartilhou. Rodrigo, obrigado, irmão. Vai. Olha, galera. Do Paraná, Paranaguá, estamos chegando aqui, nós com a Cananéia, estamos precisando de chuva, né? Eu decolei com chuva. Até vou até desligar aqui que eu já passei. Vai ficar o... Guarulhos precisando de chuva. Eu vou descer em Congonhas, ô Robertinho. Eu vou descer em Congonhas. Passar, vou descer em Congonhas. Pô, vou fazer um voo para Guarulhos. Souza curtiu a live. Ô Luiz, tudo bem, meu irmão? Eu? Desce lá pra... Pra pousar 17 São Paulo. Rapidinho o voo, hein? Ok, hoje a gente pousa lá em São Paulo. Pousa em São Paulo e depois vai para o Rio. Sabe? Vai para esse pouco Rio. Simulator aqui tá dando pra minha lá. Acabou. Acabou ser rapado. Acabou ser rapado. Eu não vou fazer minha flight simulator, não. Quer ver essa viagem, demora quanto tempo? Cara, 45 minutos máximo, já estamos chegando. Vai mudar o nível de cruzeiro, já vai descer.
Tempo real, Cleito. Tempo real. É tudo real aqui, galera. O piloto aqui não. Faz isso ali. Batia muito. Tá lá, bora lá. Roger, meu Berger curtiu a live. E aí, Roger, tudo bem, querido? Fazendo a culpa aqui pra mim. Da Ilha das Cobras, hein, galera? Tudo bem? Roger de Anis, hein? Silvano Vitor curtiu a live. Ô Silvano, tudo bem, querido?
aqui. É o speed. Opa, ele. Agir certinho. Tá. Até aqui. Deixa ele descer tranquilo, vamos embora. Iniciando descida aqui para pouso em São Paulo, hein, galera. Descendo lindo, tranquilão, galera. Já vamos passar aqui na vertical de Anísios, final de São Paulo. Pô, é muito rápido, galera. Voa muito rápido. Guilherme Ferreira curtiu a live. E aí, Guilherme, tudo bem, mano? Liga o motor e faz pegar no tranco. Salve, Guilherme. Vamos ver. Ai, ai. O olho está com sono. Bora. Trazendo o sepulcro que eu comprei. Caraca, aí sim. E pensei que você montou o lugar. A gente passar em Peruíbe, Itanhaense, Paguá. A gente vai passar em cima de uma ilha, chama Anísios. Vocês estão vendo aquela ilha ali, galera? Ó. Procure aí pra vocês terem uma ilha. Ilha... É a ilha da Queimada Grande. É a ilha das cobras, galera, ó. Litoral de São Paulo com a segunda... Aqui, ó, galera, ó. Aqui, ó. Pela de São Paulo, galera. Essa aqui é a Ilha das Cobras, ó. Lá dela. Ilha das Cobras, São Paulo. É aqui, ó. Ilha da Queimada Grande, galera. O desenho dela é igual. Ó. Marlon Vitor Pedro Gonçalves curtiu a live. Cuidado com a pedra aí dentro da nuvem. Pedra, mano. E vizinho. Ah.
Alberto Almeida Oliveira compartilhou. Oi, Alberto. Galera, esse lugar aqui, testado, galera. Aqui, ó, essa ilha aqui, ó, no interior de São Paulo. Alberto Oliveira curtiu a live. Boa, Alberto. Obrigado pelo compartilhamento, meu irmão. Tá vendo aqui, ó? Essa ilha aqui, mano. Literal de São Paulo. Você consegue ver ela aqui de Mucaguá, ó. Mucaguá, entende? É a Ilha das Cobras, galera. Aqui é 3 cobras por metro quadrado aqui, ó. Tem 3 cobras por metro quadrado. Tem aqui, ó. Testado, hein, galera. Pessoal, é até proibido você descer de barco lá. A ilha aqui embaixo, ó. Tô morando no lugar desse aí, ó. Tem aqui, ó. Perigo, perigo. Já estamos aqui na vertical, aqui passando aqui, ó, na proa aí de Bongaguá. Ainda para pousar em Congonhas, hein, galera. E vamos passar em Bongaguá, passa bem agora. Acima da represa Billings, lado de São Bernardo, vamos para pousar em São Paulo. Pedro Rufino Júnior curtiu a live. Vou ajustar um pouquinho em cima. Coritiba Center GOL 2774. Request clearance to transition Charlie Airspace. GOL 2774 Coritiba Center. Cleared through the Charlie Airspace. Cleared through Charlie Airspace GOL 2774. Uniel Marmoli curtiu a live. E aí, Yuri? Uniel Marmoli. Tudo, meu irmão? Vou usar aqui já em São Paulo, hein, galera. Tá na vertical de Santos. E próximo litoral de São Paulo, ó. Tá em Aen, ó, galera. Que é pra Mongaguá. Tá frente. Peruíbe. Peruíbe, Canhaém, Mongaguá, Teia Grande, Capim Santos. Going to 126.1GOL2774. Coritiba Center GOL2774 17,200 feet. GOL2774, Coritiba Center altimeter 30.2. Boeing 37. Atendimento de pouso, hein, galera. 5 minutinhos já estamos pousando. Pegando, hein, galera. Pass. Passamos por aqui, Praia Grande.
Caguá, Céu de São Paulo. Lucimar Carneiro compartilhou. Ô Lu, tudo bem? Obrigado, Lucimar. Israel Silvia curtiu a live. Israel, tudo bem? Boa tarde. Aqui, né? Lucimar Carneiro curtiu a live. Lucimar, tamo. Ó. Ah, Lucimar, meu irmão, não, é uma poça. Lucimar. Boa tarde, querida. Bora, Lucimar. Márcio Braga curtiu a live. E aí, Marcinho, tudo bem? 100%? Pousar aqui já em... Querendo pra pousar aqui em Paulo, meu velho. Passando aqui pelo litoral. Oral aqui de Santos. Vou fazer um procedimento de pouso, tá? Boa tarde, tudo jóia? Vai, graças a Deus. Boa tarde, eu tô bem, mano. Sim, você. Tô bem também, Israel. Ó, a gente tá chegando já em São Paulo, ó. Procedimento vai ter que... Ó. Tá 12 mil. Tá 12 mil pés. E... Dá pra pouso aqui em claro. 5 minutinhos a gente já tá pousando. Fica por aí pra acompanhar o pouso, galera. Ó, o Flight Simulator 20. Pô, aqui na live do G. A gente contratar São Paulo. 123.9 for GOL 2774. São Paulo approach GOL 2774 12,000 feet. GOL 2774, São Paulo approach altimeter 30.25, continue as planned. Curar tudo pra gente pousar, hein? Que né? Ceará. Alto. Rollers. Como é que isso é? Chegada em São Paulo. Tá fechado em São Paulo também. Essas nuvens. Lucimar tá chegando, hein? Pouso. Já estão pousando aí. São Paulo, hein? Eu vou dar o. Opa.
Daniel Alves curtiu a live. E aí, Daniel, tudo bem, querido? Pois é, mano. Olá. Lincoln Queiroz curtiu a live. E aí, Lincoln, tudo bem, querido? Tá 17, hein? Lado. Chegando para pousar em São Paulo, meus amigos. Alisson Amorim curtiu a live. Ô Alisson, tudo bem, meu irmão? Tô aqui no São Paulo, hein? O Alisson Amorim compartilhou. Ô Alisson, tudo bem, maninho? Vambora. Pô, que bom, Alisson. Boa tarde, meu querido. Olha, gente. Luiz Rocha curtiu a live. Luiz. Eu vou jogar o replay pra vocês aí, ver. Tem do pouso. Tá nublado aqui em São Paulo, interior de São Paulo capital. Tá fechado.
Tá de certinho. É pra pouso. Agora não tem como botar atrás, hein, galera. Põe um pouso aí. Pausa um pouco. Felipe, Sônia curtiu a live. Ô Felipão, tudo bem, querido? Apolo Dionísio curtiu a live. E Apolo, tudo bem, meu irmão? O ILS da pista 7 em São Paulo. Lucas Bueno curtiu a live. Ô Luquinhas, baixar o trem de pouso. Bora, galera. E aí, Camila? 100% aqui. É situação real, Camila. Olha que legal. Eu vou jogar o replay pra vocês sem a minha webcam. Passando aqui do lado da Marginal Tietê, ó. Sem visual da pista, galera. Lá. Manter o piloto automático ainda ativo. Só da pista, vou trazer um piloto automático. Tá na mão o avião, hein? O avião tá totalmente na mão, galera. Anderson Figueira curtiu a live. Minimums. Totalmente na mão. Además, solo, reverso. Solo São Paulo, galera. Torre São Paulo, Papa Serra liberando ativa pela direita.
no solo. Vamos fazer o replay aí, galera. Perfeito, foi, né? Eu vou fazer o replay pra vocês verem. Eu tirei a minha câmera aqui agora, pera aí. Matheus Magalhães compartilhou. Bom, Matheus. Vou botar o replay, galera. Matheus Magalhães curtiu a live. Ô, Matheus. Fala, replayzão. Um replayzão aí, que legal. Replay do pouso, galera. O Emerson Gonçalves curtiu a live. O Emerson. Na mão. Curtindo, galera? Boa tarde pra vocês, fica com Deus, né? Obrigado pela presença. Essa foi uma live curtinha pra vocês aí de Flight Simulator. Obrigado aí pela presença e à noite a gente tá com a zona aí. Valeu, galerinha.